Só vim para cá para dar uma explicação aqui para vocês. Hoje são 19 de abril de 2021. Como eu havia prometido já, ó, nos vídeos bem atrás, eu iria trazer aqui para vocês o início de todo o processo da minha entrada na autoescola. Para quem não sabe, eu estava fazendo autoescola, né? Na Inovar, de pré-inocência. Como o vídeo, o objetivo não é falar da autoescola, é apenas mostrar o processo, então entendam que isso que vocês acabaram de ver aí foi os preparatórios. Mas o que tem a ver essas figuras, esses exercícios com a autoescola? Para quem não sabe, ou já sabe, ou dá para saber, né? Está chegando no mundo agora, pode dizer, dos conhecimentos do mundo aí, essas novas gerações tá começando agora. Então, gente, para quem não sabe, nós passamos por dois exames, né? Lá na clínica. Na clínica lá do Detran. No caso, aquela que você cair nela, você vai lá e faz o exame. Então, não que eu venho falar sobre o exame, mas para vocês poderem entender por que eu comecei dessa forma. Lá é dado para a gente, após né, passar pelo exame médico, aí tem aquela parte do psicotécnico. Mas cá, isso lá no psicotécnico, gente, é lógico que caça a palavra, que as coisas que estão ali, não. Mas como eu sabia que poderia cair, porque a gente tem uma noção. Só o que acontece? A internet hoje, né? Pessoal que já passou por isso, acaba compartilhando, tem exercícios na internet, eu não cheguei a pegar. Eu quis trabalhar muito o meu psicológico, tá, gente? Logo que chegasse lá, minha mente já estivesse bem mais desenvolvida. Então, por isso que eu optei por isso. Eu gosto de caça-palavra. Nossa, vocês viram o relâmpago? As caça-palavras, jogo da velha, não mexe muito, não. Esses tipos de coisas, sabe? Diagrama. Então, isso aí era só para trabalhar a minha mente. Pessoal, vocês vão ver o vídeo
que eu fiz sobre essa chuva que estava para cair hoje, ó. Vocês vão ver com essa blusa e tal. Dia que eu falei? Dia 16? 19. 19 de abril. Desculpa o dedo na tela. Então é isso. Esse início aí é isso aí. Só que bem mais tarde eu acabei levando a bicicleta. Acho que foi na oficina ali. Quando cheguei a ver o vídeo totalmente, baixei aqui do Google Fotos e pronto. Isso aqui é só para vocês poderem entender. Então fiquem ligados que os vídeos que vão sair é todo esse processo. Possa ser que eu de tarde coloque um outro vídeo, mas sempre ao meio-dia ou vice-versa vai sair um vídeo desses, tá? Para vocês poderem ficar um pouco por dentro de como que tudo aconteceu, como eu havia prometido, né? Então é isso. Simbora pro vídeo. Então, pessoal, boa tarde. Eu estou indo às 5h25 da tarde levar minha bicicleta. Então, pessoal, são exatamente 5h26, hoje são 22, eu acho, de setembro. Depois confirma aí embaixo, aqui, se estiver errado. Estou indo ali no menino que mexe com bicicleta. Vou levar azul para mudar o guidão, tá? Que do mesmo jeito que eu tinha cisma da branca, eu comecei a ter cisma dessa. Só que a branca já tem tempo que eu ando com ela, né? Aí eu tô indo a pé pra ganhar tempo, porque a cachorrada resolveu vir tudo atrás de mim. Eu ia até chamar a Duquinha pra a gente fazer uma caminhada. Eu chamei, né? Não sei se ela vai atender a tempo. Aí eu vou levar a bicicleta lá. Levar a bicicleta lá no... Nina! Sai do meio do caminho! Sonsa! Vem! Eu vou... Se der, se eu achar ela ali, a gente vai. Aí eu deixo a bicicleta lá. Vamos ver o que, que eu faço. Olha que pôr do sol mais lindo.
Já é? Minha bicicleta ficou ali na casa do... do oficineiro, sei lá como é que fala, bicicleteiro. E... legal. Fizeram uma abertura aqui, eu acho, para pôr o carro do menino, ó. Graças a Deus. A gente tem que se alegrar, né, com a vitória das pessoas. Não de, do menino que conserta a bicicleta, não, tá? É do outro lá, do irmão dele. É, gente, eu subi aqui porque ali tem uns meninos. Aí as cachorras podem ficar agitadas, ou até mesmo por causa de moto. Aí, eu vou ir montada pra ver se a bicicleta da minha irmã ficou boa. Aí amanhã eu venho buscar a minha. Eu optei em colocar guidão pequeno, tá? Tipo desse aqui, assim. Porque aquele lá eu tava com medo dele quebrar. A outra eu fui cismando, a branca. Não demorou muito, quebrou com um amigo meu. Deixar as cachorras um pouco à vontade. Vamos, Nina, vamos. A outra até deitou. Vamos embora, tiozinha. Ih, achou carniça, eu acho. É, tá boa, tá boa. Tá ótimo, ó. Tá bom. Ai, tem costume com essa bicicleta, né? E as cachorras vão correndo. Tô brincando. Nós dois. Mal. Fala. Mas era menino. Um sol quente. Vocês foram? Não, aí nós mudamos de ideia. Vai lá, cachorro. Ah, louco. Vem, bolinha, aqui. Calor, gente, tem medo de cachorro, fica perto. Passa até mal, gente. Aí nós decidimos. E amanhã, até esqueci que amanhã é sábado. Que aí amanhã pega, vai com o menino de carro. É, vai com ele lá. Pede ele pra levar nós lá, é na hora. Que menino? O Davi, né? Douglinhas? Ah, Douglinhas. Que agora ele tem habilitação. Tem? Tem. Aí ele... Vocês aí, mais ou menos, fazer o quê? Lá? É. Acho que a Nena vai no açougue. Ah, tá. É, no açougue. No açougue do Eduardo. Bem que ela tava ruim no hospital. Pessoal, são exatamente 6:09 da noite. Oh,
como tem um pessoal ali, eu vou cancelar a filmagem aqui. Daqui a pouco eu volto com vocês. Pessoal, eu tinha que dar a volta aqui, porque tem uns meninos ali. Aí para as cachorras não, né? Não é avançar, mas não ficar atiçada. Mas já tô chegando aqui, tá? Daqui a pouco eu volto. Enquanto isso, vai curtindo aí, ó. Pôr do sol. Dá pra ver nada direito, ó. Olha lá. Vem, vem. Ô, dó. Estou achando que vai estar vendo. Chega. Acendeu um pouquinho pra vocês verem aqui. Gente, é um vídeo simples, tá? Aí depois eu vou fazer um vídeo montada nela. Pra poder fazer um teste. Acho que eu vou fazer um teste lá em casa. Mas não vou registrar, não. Porque tá à noite. Aí eu deixo pra lá. Ó. De lá é onde eu vim. Diferente. Ei, porque a outra ela, o outro guidão tava querendo quebrar. É isso aí, gente, ó, que pôr do sol lindo. Vou até virar a câmera para tirar. Aí, gente, ó, belo pôr do sol. Bora lá. Então, pessoal, aproveitar a luzinha que me resta ainda do poste da casa da vizinha aqui. Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixem o seu like, comentem, compartilhem. Se vocês ainda não são inscritos no meu canal, se inscrevam. Até mais. Bolinha! Nina! Oxe, da minha rua está apagada. Ah, mas não foi, Lessa. Vem, tio.